O peixe-tigre é uma espécie de peixe de água doce conhecida por sua aparência única, com listras semelhantes às de um tigre. Eles são nativos do sudeste da Ásia. Alguns peixes-tigre podem crescer até tamanhos impressionantes. Eles são carnívoros e requerem uma dieta rica em proteínas. Em seu habitat natural, são conhecidos por serem predadores ágeis e vorazes. Em termos de comportamento, são predadores vorazes, alimentando-se principalmente de outros peixes. Em cativeiro, eles precisam de uma dieta variada e rica em proteínas para se manterem saudáveis.